Bom dia, família amada, na paz do Senhor Jesus. Eu sou Marli, trazendo mais um devocional diário, a parábola da semente. Aqui no canal Marli Regiane, levando Deus à família, e eu louvo pela vida de vocês. A passagem de hoje se encontra no livro de Marcos, capítulo 4, versículos 26 ao 29. Oremos. Senhor meu Deus, Senhor meu Pai, aqui me coloco na Tua presença, Pai, pedindo que o Senhor venha abençoar este devocional, que o Senhor venha abençoar a cada um, Senhor, que o Senhor venha falar aos nossos corações através da Tua palavra, que o Senhor nos dê entendimento e sabedoria. Fica conosco, meu Pai, é o que eu te peço, em nome de Jesus. Amém. Ele prosseguiu dizendo: o reino de Deus é semelhante a um homem que lança semente sobre a terra. Noite e dia, estando ele dormindo ou acordado, a semente germina e cresce, embora ele não saiba como. A terra por si própria produz o grão, primeiro o talo, depois a espiga, então o grão cheio de espiga. Logo que o grão fica maduro, o homem lhe passa a foice, porque chegou a colheita. Vamos então refletir nesta passagem. Na tradição rabínica, uma semente que era espalhada pelo semeador era frequentemente usada para descrever e simbolizar algo minúsculo que estava acontecendo. Jesus muitas vezes descreveu assim seu reino, como sendo como uma pequena semente lançada, que irá crescer a despeito das probabilidades. No capítulo 4 de Marcos, Jesus compartilha uma série de parábolas em torno do tema de sementes e semeadores. Elas estão todas relacionadas entre si, como partes de uma colcha de retalhos. Nas parábolas anteriores, a parábola que lemos hoje, Jesus é a pessoa que semeia. Mas na passagem de hoje, Jesus fala de nós, os que o seguem, como o semeador. Em outras palavras, Deus quer que sejamos colaboradores dele para cumprir seus propósitos. Deus semeia e nos convida a entrar em seus planos para, unidos a ele, nos tornarmos uma parte fundamental desse processo. Isso, por si só, é um presente e um privilégio. À medida que crescemos em Cristo, tornamo-nos cada vez mais frutíferos. Começamos a nos desenvolver à medida que nossas sementes começam a germinar e a crescer. É como se Ele nos chamasse de lançadores de sementes. Cada um de nós está nos propósitos divinos de Deus, e nosso papel é personalizado para se ajustar às habilidades únicas que Ele deu a cada um de nós. Dizem que não devemos julgar nossos dias pela colheita que colhemos, mas sim pelas sementes que semeamos. Vemos isso em nossas vidas. Por exemplo, nas mães que lançam sementes de carinho e amor na vida de seus filhos, ou nos professores que semeiam encorajamento e conhecimento em seus alunos, pastores e líderes semeiam o amor de Deus na vida daqueles em suas congregações.
Todos os dias plantamos sementes que impactam outras pessoas e farão parte do futuro. Então pergunte-se hoje, que tipo de semente você pode plantar na vida de quem lhe cerca? Se pararmos para refletir, veremos que as sementes que podemos lançar são muitas. Deus deu a cada um sementes para plantar na vida daqueles que Ele ama. Receba-as, distribua-as e veja o poder do Espírito Santo trazê-las à vida, ao seu redor e na vida das pessoas que você encontrar. Glória a Deus! Vamos semear o amor, o carinho, vamos estender a mão, vamos orar pelo nosso próximo, vamos ajudar aquele que precisa, vamos fazer o bem, vamos seguir o exemplo de Jesus, aleluias, e semear a boa semente, aleluias, porque assim ela crescerá e dará bons frutos. Glória a Deus, aleluias, é isso que o Senhor espera de nós, que sejamos lançadores de sementes. Então hoje medite nesta palavra e traga ela para sua vida, para seus dias. Glória a Deus, conscientize-se da vontade do Senhor na sua vida. Vamos orar para encerrar o nosso devocional. Querido Deus, amado Pai, aleluias, aqui nos colocamos mais uma vez na Tua presença, Pai, na Tua presença gloriosa. Ah, meu Deus, eu peço que o Senhor sonda o nosso coração, enche-nos, ó Pai, do Teu amor, da Tua sabedoria, dai-nos, ó Pai, o encorajamento e sabedoria, Senhor, para lançarmos as sementes certas, aleluias, na terra, Pai, para que possa dar bons frutos, Pai, aleluias, que assim, Senhor, podemos ganhar almas para Ti, Senhor, que possamos fazer a Tua vontade, ó Pai, aleluias, abençoa a minha vida, abençoa a vida de cada um que está realizando este devocional, Senhor, trabalhe em cada coração, Senhor, vai fazendo a Tua obra conforme a Tua vontade, Senhor, que os Teus planos sejam estabelecidos, seja executado, Senhor, através de cada um de nós, meu Pai, aleluias, para fazer o bem, Senhor, glória a Deus, abençoa este dia e fica com cada um, fica conosco, Senhor. É o que eu te peço e te agradeço, para a glória do Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Amém. Glória a Deus, Deus abençoe a todos, dê um dia incrivelmente abençoado. Eu amo você em Cristo Jesus. Fiquem na paz do Senhor. Um beijo no seu coração.